mulheres estão por aí gastando dinheiro da pensão dos filhos? Enquanto muitas mulheres estão por aí pensando em gastar a pensão dos filhos que o marido dá, essa daqui tem coragem. Cabeça, primeiro passou o nego doutor, agora cabelo de paca. Espera lá em cima, tá? Agora branco, white e americana preciosa de R$1 milhão.
geladeira, carregado. Vai cair.